Bagulho é chave demais, tio. E aí, galera, o que vocês falam pra mim? Em outros países aí é mais barato. Parece que é 25 mil dólares você compra um Camaro. Em outro país? Aqui não, tio. Aqui no Brasil, Camaro desse aí sai por menos. Não sai por menos de 118 mil. E aí, galera, firmeza total. Vamos começando para mais um vídeo aí, mais um carro vlog pesado aí pra vocês. Estamos com a posição na cabeça aí. O pessoal falou que curtiu a câmera na posição da cabeça. Então a gente tá gravando novamente, firmeza? Hoje a gente tá de folga do trampo. Só dando aquele rolê pra gravar. E é isso aí, velho. Volanteira tá aqui. Volanteira da Saveiro Surf. Tô curtindo demais esse volante aqui. Pra quem tem um sonho aí, vai lá e compra mesmo, que o negócio muda totalmente o carro. Totalmente a performance do carro. Vamos ver se tá vindo o carro aqui, velho. Vambora, os tiozinhos olha, pensa aqui que esse moleque tá com a câmera na cabeça. E vambora. Os tiozinhos da autoescola, setinha sempre no bagulho. Todo mundo olha aqui nós com a câmera na cabeça, velho. É incrível. Chama atenção demais. Pra quem não sabe aí, galera, a gente fala de Bauru, estado de São Paulo. Temos o Voyage 85, reformado, modificado. Com volanteira da Surf. Mano, é um Camaro, tio. A gente vai parar do lado do Camaro, velho. Vamos pegar o Camarão. Se liga, tio. Se liga na máquina. Encontramos um Camaro, tio. Cê é louco, hein, velho. Bagulho é chave demais, tio. E aí, galera, o que vocês falam pra mim? Em outros países aí é mais barato. Parece que é 25 mil dólares você compra um Camaro. Em outro país? Aqui não, tio. Aqui no Brasil, Camaro desse aí sai por menos. Não sai por menos de 118 mil. Encontramos um Camaro no caminho. Toda vez a gente tá saindo, tá encontrando alguma coisa, né, velho? Camarão aqui na City é novidade. No Brasil é novidade pra caramba, né? Quem não queria estar dentro de um Camaro filmando com uma GoPro, fazendo uns vídeos pro YouTube com um Camarão? Eu acho que não tem ainda canais que tem Camaro e faz carro vlog de Camaro, velho. Difícil. Devia aparecer mais canais assim, né? Galera, vamos se inscrever no canal, vamos deixar o like, vamos ativar o sininho, tem muita gente inscrito no canal e se inscrevendo e não ativando o sininho. Então vamos ativar o sininho pra ajudar a gente aí, pra receber todas as notificações do canal, firmeza? Vamos que vamos. Movimentão pesado. Estilzinho de palinho. Eu espero que você esteja gostando, vamos compartilhar os vídeos. Pra geral, vamos compartilhar com seu amigo. Compartilha lá no Facebook, lá, mano. Chama seus amigos pra vir curtir esse rolê, pra se inscrever no canal aí, pra acompanhar nossos vídeos, pra fortalecer nossa caminhada aí no YouTube. E vamos que vamos, em breve a gente vai estar fazendo coisas novas aí mais pra frente. Vamos ver. Voyageira mesmo. Vamos estar fazendo umas coisas no Voyageira aí também. Vou dar uma reformadinha a mais nele aí. Reformada não, mano. Vou dar alguns ajustes no Voyage. Mas é em breve isso aí, velho. Hoje tá um movimentão pesado aí. A gente tá pegando movimento no horário de pico, no horário que todo mundo tá indo trampar, todo mundo tá resolvendo um problema de trampo. Olha esse Gol GTS, velho. GTI. Olha que zica, tio. Filmamos, hein, galera. Tamo encontrando várias coisas aqui em Bauru, várias novidades. Gol GTI. Deve ser turbão, tá em cima do Audi. Em cima daquela carretinha do Audi, filho. Vai, mexe com o bagulho. Estilzão. Estilzão é chave, hein.
Um boiadinho. Vamos que vamos aí. Nossa, velho, passei num buraco ali, nem vi. Deu um baque. Tá piscando, tá gravando. A gente fica toda hora olhando no espelho pra ver se tá, se tá piscando a luzinha na câmera. Porque pensou, velho, fazer um vídeo top o bagulho. Não tá gravando, não tá piscando, não tá gravando nada. Filmamos em vão, falamos em vão. Ha, aí não, né? Estamos voltando pra casa aí, pra descansar, né? Pra editar esse videiro aqui. Pra estralar aí no canal pra vocês. Vamos que vamos, né? É, isso aí, velho. Tem um pessoal que tem vergonha de ficar gravando vídeo no meio do trânsito com câmera na cabeça, com câmera dentro do carro. Eu nem tenho mais vergonha, velho. Já acostumei já tô mais de 1 ano e meio fazendo vídeo, gravando. Então eu perdo a vergonha, acaba perdendo, parece... Todo mundo olha, você não se sente mais constrangido, né? A gente fica de boa, normal. É isso aí, mano. Tava quase chegando em casa, buraqueira total no Brasil. Encontramos um Camaro topzão, fi. Chamando atenção, bem na esquina da avenida. É isso aí, galera. A gente vai finalizar o vídeo por aqui, galera. Então vamos se inscrever, deixar os likes, que os likes fortalecem a gente demais. A crescer no canal, vamos assinar o sininho aí, ativar o sininho, fica do lado do botão se inscreva-se, se inscrever no canal, claro, para ajudar. E é isso aí, mano, vamos que vamos, até o próximo vídeo, fui!